galerinha do YouTube, eu sou o Johnny Cabral e hoje estou aqui na área para apresentar para vocês o computador de bordo do Jeep Compass, modelo 2018. Ele vem aqui com essa tela inicial aí, que é a tela do rádio, né? Que é o primeiro item do menu. Nessa tela aí você tem como pré-gravar algumas frequências, aqui em cima, no caso já está gravado. Então se você quiser acessar é só você clicar em cima dela ou pelos comandos que está no seu volante. Então aqui em cima ele grava até 12 estações de rádio. Aqui você pode clicar para selecionar AM ou FM. Aqui embaixo você tem um botão de explorar, que clicando ele vai exibir as rádios já selecionadas, e aí você pode excluir alguma delas ou incluir uma nova estação. Nesse botão aqui de voltar, ele volta para a estação anterior que ele encontrar na sua busca, aqui para posterior. Aqui no meio você tem como sintonizar uma frequência já definida. Aqui, por último, desse lado direito, nós temos a tecla de áudio, onde você vai poder configurar o som do seu carro. Então aqui nós temos a parte de balanço e fader, né, que você pode jogar mais para frente, para o lado esquerdo, direito. Nós temos a parte do equalizador, os graves, médios e agudos. Você pode subir ou descer, tá? Nós temos a parte de ajuste de volume com velocidade. Aqui ele faz o quê? Ele ajusta o volume de acordo com a velocidade do veículo. Então ele está no nível 1, o nível 2 e o nível 3. Você pode selecionar também ou desligar isso. Ou seja, quanto mais veloz estiver o seu carro, mais alto vai estar o volume do som. Tem compensação de volume aux, que está desabilitado. Execução automática: quando você plugar um cabo no seu celular, ele já automaticamente tocar a música, né? Então você pode configurar para que ele fique ligado. E desligar o rádio ao abrir a porta, que é a última função aqui nessa parte de áudio, que está ligado. Se eu abrir a porta, ele desliga o rádio. A próxima tela é a mídia. Na mídia você vai poder selecionar aqui alguma fonte de áudio, que no caso aqui está USB 2. Vou clicar aqui em selecionar fonte para vocês verem. Então aqui nós temos as quatro fontes de áudio do carro, né? Tem a USB 1 e USB 2. USB 1 aqui no meu painel frontal, logo embaixo desse computador de bordo, e eu tenho a USB 2 dentro do cofre que apoia o meu braço. Nós temos o Bluetooth, que é pelo celular, e nós temos o auxiliar, que eu não uso, por isso que está desabilitado. Pronto, selecionando qualquer uma dessas, USB 2 por exemplo, vai ler a minha pendrive e vai exibir as músicas que estão dentro dele, tá? E aí você pode sair tocando uma por uma. Aqui em cima ele exibe o status da música atual, tá? Então tá tocando ali em 2 minutos e 33, 34, vai até 3 minutos e 7. Então você pode mudar isso aqui, tá? Pode voltar, regredir, avançar. Pode colocar para ele repetir a música quando acabar ou tocar de forma aleatória. Aqui embaixo também nós podemos pular de acordo com esse menu, pausar, retroceder, explorar. Ele vai exibir as pastas que tem dentro desse pendrive e a parte de áudio, como a gente já viu, para equalizar o som. Aqui do lado nós temos informações, ele vai exibir a informação da música. Saindo desse menu, nós vamos para o próximo, que é o da climatização. Nesse menu aqui você vai gerenciar a climatização do seu carro, ou seja, do ar-condicionado, do ventilador, do desembaçador, tá? Dianteiro, traseiro. Então vamos lá, aqui como ele é dual zone, ou seja, do lado do motorista ele tem um certo nível de temperatura e do passageiro outro, por isso que ele é dual zone. Então você pode gerenciar isso aqui: eu quero que do meu lado tenha 19 graus e do lado do meu passageiro se mantenha nos 22 graus. Então você pode fazer isso, tá? É só você gerenciar com essas setas aqui para cima, vermelha, e a seta para baixo, azul. Se eu quiser sincronizar a mesma temperatura para os dois lados, eu clico aqui nesse botão de sync e aí ele vai manter as duas em 19 graus. Aqui é o nível do ventilador, tá? Eu posso querer o nível 4,
Nível 6, nível 7. Eu posso desligar o ventilador. Aqui em cima eu tenho o ar-condicionado na velocidade máxima, o ar-condicionado ligado ou não. Eu posso ligar ou desligar ele aqui. Também posso desligar no modo manual aqui pelo botão aqui embaixo. O botão também de recirculação está ativo. O botão de ar-condicionado automático também pode ficar ligado ou não. Está desabilitado aqui. Aqui é o desembaçador dianteiro e aqui o traseiro. Você pode ligar eles a qualquer momento, tá? Pronto, pessoal. Em relação à parte da climatização, é isso aí. Vocês percebem que durante todos os minutos que eu estou passando aqui, aqui em cima se mantém o horário, a temperatura externa e a música que está tocando. No caso aqui é USB. Indo aqui para o próximo menu, é o Apps. Basicamente, o Apps ele faz o quê? Ele exibe a lista de ícones que você quer que exiba no seu computador de bordo. Então você pode chegar aqui e puxar, por exemplo, configurações de áudio. Eu posso chegar aqui e puxar para o lugar de algum desses aqui, tá? Como eu não quero, eu vou manter ele aí mesmo. O próximo menu é o telefone. Quando eu clico em telefone, ele vai exibir a tela inicial aqui com o rediscar da minha última ligação que eu fiz, ou encerrar, caso eu esteja em ligação. Aqui em cima ele vai exibir os números favoritos, tá? Como eu não tenho nenhum, todos estão vazios. Então você pode ter até 5 números favoritos aqui. Ele vai exibir aqui nesse painel central que o telefone está conectado ou desconectado. Estando conectado, ele vai exibir com a quantidade de bateria que tem no seu celular. Aqui em cima, do lado no canto superior direito, ele vai exibir a intensidade do sinal do seu telefone. Aí nós temos aqui o mudo, transferir dados para o seu computador de bordo de contatos, para ficar todos os contatos armazenados no computador de bordo. A conferência, caso você queira falar com mais de uma pessoa, responder com mensagem ou não, caso você esteja dirigindo e alguém ligue, se esse aqui tiver marcado, ele vai mandar uma mensagem para alguém dizendo que você está dirigindo, uma mensagem já pré-selecionada. Para você ativar aqui, você tem que clicar no Não Perturbe e depois selecionar essa opção. Caso você queira que o seu celular chame, aí você desabilita essa opção. Aqui embaixo nós temos a agenda telefônica. Ele vai exibir a lista do celular com todas as os contatos que você tem. Opa, saí aqui. Voltando aqui para telefone. Agenda telefônica, recentes são as ligações recentes. Não atendidas, todas as chamadas, chamadas recebidas e efetuadas. Voltando aqui, nós temos o teclado, você pode digitar aí o telefone para ligar para alguém. Nós temos a parte de mensagens, são as mensagens que chegam no seu celular. Para você ler, você clica em ler. Tio Ricardo, ainda tem mensagem para você. Ligue agora para se escute seus recados. Você pode fechar. Então aqui você vê todas as suas mensagens. Se você quiser criar uma nova, você clica aqui. E nós temos a parte de Bluetooth para você configurar o Bluetooth. No meu caso, meu celular já está configurado. Tem dispositivos de áudio pareados também para passar música pelo celular. E aqui embaixo você tem um botão para parear um novo dispositivo. Essa é a tela de configuração do telefone no seu computador de bordo do Jeep Compass. Vamos lá para o sexto item do menu aqui, que é a bússola. Na bússola, você vai dirigir com seu carro e ele vai mostrar através dessa seta vermelha aí para qual direção você está indo, tá? Leste, oeste, norte, sul. Então, isso aí é uma bússola que você pode acessar a qualquer momento. Bem, pessoal, por último aqui nós entramos na parte de configuração, aqui no último ícone, tá? E o que é que tem aí nesse menu? Nós temos a parte de idioma, que está português do Brasil. Tem vários outros países aí, no caso, para você selecionar várias outras línguas, mas vamos deixar no português do Brasil. Aqui embaixo nós temos display. Nós temos o modo do display, que está alto.
a luminosidade do display com faróis acesos, no caso está desabilitado 8, luminosidade do display com faróis desligados 8 também, desabilitado, exibir automaticamente o display do smartphone ao conectar, está ativo, e o som touchscreen ativo também. Voltando para o menu principal de configurações, nós temos também um outro item que se chama unidade de medida. Clicando aqui, a gente está usando a unidade de medida padrão, que é em quilômetros, tá? E você pode personalizar. No caso, se você tentar personalizar, ele vai mostrar aqui distâncias em quilômetros ou milha, consumo de combustível, quilômetro por litro, pressão em PSI e temperatura em Celsius. Voltando aqui para o menu principal, novamente, nós temos comandos de voz, que aí você pode colocar, ele tem os itens aqui, duração da resposta do sistema, voz, pode ser breve ou longo, está no longo. Lista de comandos, sempre, né? Ele exibe a lista de comandos que você pode perguntar. Tem relógio e data, outro item, ajustar horas, minutos, formato de hora, mostrar a hora na barra de estado, aqui em cima, ajustar a data no padrão dia, mês, ano. Voltando mais uma vez para o menu principal, segurança e assistência de condução. Nós temos o Park Sense que está ligado, tá? A parte do som mais display, que é quando você vai dar ré, tá? Ele emite um som e exibe aqui nessa tela a câmera. Nós temos o volume Park Sense que está em médio, o atraso do Park View Backup Câmera. Park View Backup Câmera com orientações dinâmicas, sensor de chuva ativo também. Pronto, vamos aqui para a segunda categoria de itens. Nós temos freios, luzes, portas e travas. Vamos lá, freios. Freio de mão automático, ele está ativado, tá? As luzes. Nós temos luzes internas, está na intensidade 4, sensor crepuscular, está no nível 2, atraso para desligar faróis 0 segundos, quando você desliga o carro. Luzes de cortesia ativas, luzes diurnas também, e luzes cornering também estão ativas. E piscar luzes ao trancar, está desativado. Portas e travas. Fechamento das portas no automático, sim. Destravar portas automático ao sair, também sim. Piscar luzes ao trancar, não. Buzinar ao trancar, uma vez. Destravar porta à distância, todas as portas, ou só a porta do motorista, no caso aqui está todas as portas. Passivo entre, que é para você entrar, para ele destravar a porta do seu carro quando você coloca a mão na fechadura da porta, tá? Você estando com a chave no seu bolso, então está ativo também. Opções ao desligar veículo: atraso para desligar faróis 0 segundos, tempo para desligar o rádio 0 minuto, e desligar rádio ao abrir a porta está ativo aqui no menu. Áudio. Esse item diminui aí é o mesmo que eu mostrei quando eu estava lá em rádio, tá? Ou em mídia, você pode gerenciar o áudio do seu carro. As saídas de som, um pouco mais para a direita, para a esquerda, para frente, tá? E a parte de telefone, que aí você pode colocar o não perturbe, e telefones e dispositivos de áudio pareados. Indo aqui para a terceira categoria de menu, nós temos restaurar as configurações originais e apagar os dados pessoais. Além desse menu, pessoal, eu pluguei agora aqui meu smartphone através do meu cabo na porta USB e ele habilita essa opção aqui Android Auto, tá? Então, clicando nessa opção, o que é que ele vai exibir? Ele vai exibir o formato do sistema Android Auto, ou no caso,
aqui nessa tela inicial ele vai mostrar um dashboard, né? O sinal do seu 4G, bateria, hora, o seu Google Voice já vai estar ativo. E se você quiser usar, por exemplo, o Maps, você já pode usar aí, tá? Ele está integrado ao celular. Você pode usar o Maps ou o Waze. No caso, como o meu celular só está com o Maps, ele só habilitou o Maps aqui. Quando instalar o Waze, ele vai habilitar os dois. A parte de telefone, vai aparecer as pessoas aí para quem eu ligo, tá? A parte de áudio vai estar tocando as músicas aí que eu geralmente ouço no meu Play Música, no Deezer e no Spotify. Tá? Clicando aqui, ó. Ele vai exibir as opções de apps que eu posso usar: Deezer, Spotify e o Google Play Música. E por último aqui, nós temos essa opção de retornar ao Uconnect, retornar ao computador de bordo do Jeep Compass. Pronto, pessoal, qualquer dúvida, sugestão, comentário, podem postar aí que eu vou procurar responder. Deixe seu like e se inscreva no canal para fomentar novos vídeos. Ok, pessoal, valeu e até o próximo vídeo.